É, galera, novamente aqui no, na divisa, né? Hoje tá um dia frio, né? Um dia aí que... Uma tarde aí... Frienta, né? Então, o que que acontece? Né, fica um clima gostoso de trabalhar, né, também. Aqui passar o cinto aqui, ó. Eu vou sair aí, pegar a BR e mostrar aí pra vocês aí. Baixar aqui. O pessoal gosta muito do barulho desse carro. Vocês viram aí, pessoal? Agora já que abriu o vídeo, né, e praticamente a gente fez o flagrante. Agora eu faço uma pergunta para vocês. A necessidade desse motorista... Ô, meu amigo, acaba da história. Agora eu faço uma pergunta para vocês. A necessidade dele passar aquela velocidade toda? Hã? Me responda aí. E outra, se vem um outro motorista carimbando a nota do outro lado lá, extraindo, conferindo a nota, hã? O que que vocês me dizem aí? Pô, que aconteceu que ele ia atropelar o cara, né? Então tá aí, ó. Opa, um flagrante aí do desrespeito. Falta de profissionalismo aí, ó, né? Eles não podem chamar de profissional. A plaquinha ali tá escrita ali 10 km por hora. Então tá aí, pessoal. Fica aí o alerta aí. O vídeo serviu aí pra gente fazer esse flagrante aí, né? Levantar uma questão aí,